Mas eu estou com cólera, mas estou com fome. Lá que você põe minha desamar. Tire. Vento a. Ok? E. Meu nome é Lati. Ok? Eu sou 63 chaves. Eu sou 63 namorado. Sou 63 chaves. Oh lá lá. Se você não faz bingo, você põe na. 94. Ok? Nessa aqui para ok, 24, 8 vai 11 por milho na Georgia, ok, foi bem gasto na 11, ok. Bruno para bruno matinho, até não quer poe bruno que seja, poe bruno que matinho que seja, ok. Okay. 78, algo 78. Minha pote. Cara, 27. Ó, cara, 27. Ó, pote. 28. Apo, 28, na pote. 50. Apo, 50, no game, 05. 05 après 05 pour le d'après 05 pour le d'en bas qui c'est quatorze nous vous le faire 99 des 0 66, ok? Il y a l'autre 3 qui c'est 952. Ok? 114. Ok? Donc 678, ok? C'est tout mal fait comme barre malais.